Fala galera, bom dia. Hoje é terça-feira. Não sei que dia é hoje não. 24, 25? Ei. Hoje é 25, terça-feira, 25 de setembro de 2018. É isso, Celinho, ó. Meu parceiro de trilha. Aí, ó. Só a gente nem começou a andar ainda. Estacionamos o carro ali embaixo. Olha o visual aí, ó. Isso daí é Restinga de Marambaia. Vai até ali embaixo. Só entra quem tem autorização, que isso daí é do exército. Visualzinho aí. Vamos andar um pedacinho aí. No início da trilha aqui. Vamos lá pra Pedra do Telégrafo. Valeu, galera. Daqui a pouco a gente tá de volta na trilha aí. Bom dia. E aí, aqui vende cerveja, hein? Isso é bom. R$ 5. Hã? Duas águas, R$ 5. Tá bonito. Não é barato parar aqui não, hein? Aqui. Estacionamento. R$ 20 carro. Moto 10. Esse aqui já tá gastando uma prata, né? 20 por dia, como é que ele não gasta? É, não? Aqui, ó. Telégrafo. Vamos nessa, estamos no início. Aquela placa lá? O quê? Aquela placa. O que tem aquela placa lá? É, Parque Estadual Pedra Branca. E vamos subir. E aqui começa a legal a trilha, ó. Celinho ali na frente. Fala aí, Celinho. Isso aí, ó. Proibido usar fogo, jogar lixo, construir, caçar animais. Vambora. Aí, ó. Parque Estadual da Pedra Branca. Aqui tem um mapa. A gente tá aqui em Vale do Guaratiba, eu moro aqui, ó. Recreio de Bandeirantes, pertinho. Quintal de casa mesmo. Olha, galera, andamos 720 metros só. Porra, é só subida, velho. Eu subi, eu quero tirar uma. Tô cansado aqui, ó. Aqui tem a placa, ó. Telégrafo. Pra direita e praia pra esquerda. Direita, ó. André. Essa subida aí. Tá vendo? E praia. Essa descida aí. O que vocês acham melhor, hein? A praia. Não. Ou é morro? Trilha. Ou trilha. Morro. Vamos pra trilha, então. E é isso aí, hein? Vamos continuar essa porra aí. Vamos subir aí, ó. Bora. Desenhando a trilha aqui. Isso aí. Vambora. Tá subindo bastante. Aí. Aqui tá no subir moto, né? Né? É. Isso aí, galera, estamos subindo, já andamos 1230 metros, só subida, por enquanto. Mas tá gostosinho. Não tá muito quente, mas tá, vai esquentar, né? É. Tá agradável, é. Tem muita árvore, melhora. Se fosse um sol brabo. E é isso aí. Não sei quantos quilômetros tem a trilha até lá. Vamos ver. Tá, é, tô escutando vozes. Tamo aí, ó. Nós. Gostosinho, perdi umas calorias aí. Sacanear, né, o viado?
me sacanear, falta que eu pra trás, filha da puta. Sai com o caralho muito na frente, encolhi a barreira. Aí, galera, o visualzinho aí, ó. Restinga de marambaia. Isso tudo aí. Pra ninguém, né? Porque é controlada pelo exército. Ai. Tá daí, o bicho filha da puta. Cara. Uma aranha, maluco, em mim. Olha. Uma aranha, o Celinho lá. E vamos continuar. Já andamos 1,5 km. 32 minutos. Tá bom, só subida aí. E vamos embora. Aí, galera, chegamos num mirante aqui. Celinho lá. E aí, vagabundo? Vamos subir ali pra ver. Porra, olha isso. Aí vem a recompensa, né? Porra. A minha garrafinha. Olha isso, galera. A gente veio daqui da direita. Recreia pra cá. Pra cá já é Campo Grande, Santa Cruz. Como eu falei antes, essa aí, a restinga de Marambá, ela vai até lá no final, meu irmão. Até lá no final. Dá pra ir de carro até um certo ponto. Depois é só de 4x4. É isso aí. Até aqui tem 1,6 km. Até aqui. 38 minutos. Subidinha boa, cara. Dá pra dar uma cansada, mas. É bom, cara. É bom. Fala isso ali. Porra. Isso aí é a recompensa, né? Porra. Bonito mesmo. Aí tu para aqui é. Sim. Só recebendo energia boa. Acender um cigarro agora pra. Aí ele vai acender o. Vitaminar, a fonte de... vitaminar o pulmão. É isso aí. A, pouco tá a na fonte da energia dele. É isso. É a pedra do cavalo. Isso aí, ó. Ali você já vê a praia do Grumari. As ilhas que tem ali em frente. Aí, ó, a galera lá em cima. Ficou fácil, botar uma escadinha aqui. E aqui é restinga. É, você vai pegar a prancha aí, ó. É. Uhul! Estamos chegando aqui. Pedra do telégrafo. Olha o visual aí, ó. Vou mostrar aí. Aí. Foto vai ser difícil. Gente pra cacete. Aquela pedra lá que a menina tá deitada, que é a pedra do telégrafo. Cachorra tudo aqui, ó. Aí. Dois border. Tem uma América. Aí, minha mãe quer me dar um cachorro daquele ali, amor. Corre com esse lado ali. Né? Esse cachorro? Isso aí, galera. Essa pedra aqui que eu tô em cima é a pedra do telégrafo, ó. Famosa. Todo mundo tirando foto, mas é muita gente. Tem uma praia aqui. Uma praia ali. Outra praia lá. Que eu acho que é do Grumari ali. Lá embaixo tem aquela pontinha, aquela pedrinha lá que tem naquela ponta lá. Ali já é o recreio, já é o recreio. Eu moro uns dois postos pra frente. Ali atrás. Posto 9. Isso aí, ah, quanta gente tem aqui pra tirar foto, cara. Isso tudo aí pra tirar foto, hein, mano. Para aí, para aí. Esse tempo todo aí, okay. É, depois de um certo tempo, conseguimos fazer a foto lá, mas porra, demora pra caralho, perdemos um tempão. Aí andamos aqui no meio do mato aqui, chegamos aqui, olha o Celinho aí, ó. E aí, qual é o visual? Aperta a tartaruga lá que a gente foi, aquela vez. Aquela da última trilha foi daquela lá que a gente fez.
Uma daquelas duas pedras lá, rodamos aquilo ali tudo ali. Olha a cor da água aí embaixo, que bonito. É bonito demais, né? Tá filmando aí? Tá. Isso aqui é um lugar inédito, assim. Quase ninguém vem. A gente desmatou essa área aqui. Essa área aqui, a gente... Desbravou essa área. É uma expedição. Expedição Barra de Guaratiba a pé. É isso aí. Bonito, cara. Muito bonito o lugar. Isso aí, daqui a pouco a gente tá em outro lugar aí pra ver. Vamos descer, subir aqui pra ver se tem alguma coisa. Lá não tem nada. E aí, o Rio de Janeiro é bonito, né, rapaz? Pena essa violência que tá rolando. Mas vai melhorar. Se Deus quiser, a esperança é essa. Galera, é o seguinte, ali a gente tirou foto, na verdade é a pedra do cavalo, a pedra do telégrafo, essa aqui do lado, essa aqui eu vou mostrar pra vocês, ó, essa aqui, ó, essa é a pedra do telégrafo, tem uma bandeira ali em cima, ó, bandeira do Brasil, eu acho que agora tem um mirantezinho por aqui, eu acho que é aqui, vamos ver. Ué. Ah, tá, um mirantezinho aqui. Ué. A galera lá na outra pedra? Não tem aquela pedra, não era pedra, era uma parada bem escapada. Isso aí, galera, estamos numa outra pedra aqui. Não sei qual o nome dessa. A gente não sabe o nome. Guaratiba aí, a galera faz stand-up aí nesses rios, nesses canais aí, ó, que é tudo água salgada. Tá vendo aqui a entrada dele, ó, embaixo, tem a ponte aqui, essa aqui é a Restinga, olha que bonito. Isso aí, vou dar um 360 aqui pra vocês verem. Ó, ali, aquela é a pedra do... E aquela pedra que a gente fez as fotos lá penduradas? Não dá pra ver. Não dá pra ver, mas é ali, ó. Ali é a Pedra do Cavalo, que é onde o nego faz as fotos com uma fila desgraçada. É isso aí. Estamos curtindo o rolezinho, perdendo as calorias, botando álcool para fora. E é isso aí, meu irmão. Ah, que beleza. Tá ruim? Bom demais, meu irmão. Muita energia. Energia. É isso aí. Porra, a gente fica renovado. Isso aí, galera. Estamos voltando já. Pra voltar é mole, né, com essa descida. Todo santo ajuda e diabo empurra. É isso aí, já andamos no total 3,6 km. Curtinho. Pra quem andou 9 lá no Alto Paraíso, né, lá na Chapada. Uma trilha lá. Isso aqui é mole. Tarde, hein? Acabou o milho, acabou a pipoca. Agora é hora de ir pra cá, tomar aquele banho, ligar o ar-condicionado, tirar aquele ronco. E é isso aí, meu irmão. O cara quer dançar fora do carro, ó. É. E vambora, galera. É isso aí. Vamos ver qual vai ser a próxima trilha que a gente vai fazer aí, valeu? A gente posta aí, valeu.